Apresento-vos a nova referência dos desportivos funcionais de alta performance, o BMW M3 Competition. Mais potente, mais dinâmico e com novas ferramentas tecnológicas que lhe vão permitir aproveitar o prazer de condução ao máximo. O design exterior deste modelo é caracterizado por uma expressiva grelha de proporções agressivas e diversos pormenores de caráter desportivo, como o para-choques dianteiro, o deixadilho em carbono, os retrovisores inspirados na competição e o spoiler traseiro discreto, mas funcional. O M3 Competition vê atualizada a sua potência nos 510 cavalos. E recebe também uma caixa de 8 velocidades M-Septronic, mais inteligente e mais rápida. Ganha também novas definições M, que permite ao condutor controlar até os pormenores mais específicos, como a intensidade de travagem ou até os 10 níveis do controle de estabilidade. Um conjunto perfeitamente equilibrado num dos BMWs M mais impressionantes de conduzir. Venha conhecê-lo na Voncar.